feels better. Onde é que a gente parou aqui mesmo? Wet work. Secure the Largus's help. Okay, I remember now. I remember. Okay, give me that waypoint. Yeah, high tech. É assim não, Hightech, você não participa não, cara. Infelizmente você não participa não, cara. Se você fosse participar, eu também teria que participar, cara. Aí não dá. Deixa eu consertar isso, Alan, pera aí. Eu sei por que que tá 2010, porque no serviço tem uma senha que eu utilizo todo dia que tem 2010. Aí já vai automático já na hora que eu digito, que eu começo 20, começa a digitar 20, já vai a minha meus dedos já vai no 10 de novo. Em vez de eu escrever 2020, eu escrevi 2010. Testa aí de novo. Tá isso no meu canal. Já que vocês estão aqui, faz um favor pra mim, avisa lá no Discord. E acho que o bot já deve ter postado lá. E a live de hoje vai contar pro sorteio.
Não, o bot postou a live, tá ligado? Mas tem que avisar que a live de hoje conta pro. Conta pro. Negócio de 12 horas. Oh, negócio de 12 horas não, caralho. Tô vendo a Alan postando o bagulho aí. Pra sorteio do lendário. Of course, very few have. They conceal themselves until ready to strike, and they take pride in efficient kills. Taking down dangerous prey to challenge themselves and prove their worth, they'd be right at home in Holbrook. I'd love to hunt alongside a Largo someday, but until then, how do we go about finding this? By following her trail of kills. Largos are always planning or executing their next kill. Find her latest victims. And we'll find the Largos. The last Largos sighted in the area was to the south, near the magma on the sea floor. The last super warm. Preguiça da porra, velho. Ainda não movi minha senda de pra cá, velho. Usa essa mantra aí, filha. Uai, por que que os meus jabutis não estão funcionando, mano? Tá errado isso. Meu jabuti devia estar funcionando, hein? Pera aí. Deixa eu ir pra lá pra cima pra ver isso. Ah, caralho. Aguenta que eu vou dar uma olhada nos jabuti aqui. The Largos is making a circuit. Stay near the injured sharks until it comes around again. Não, ele não tá ativando não. Eu vou abrir, eu vou fechar e abrir de novo o programa. Ah, agora foi. I'm fast as the wind. Find the Largos mentioned by Warden. Leave or you'll be on my list. If you enjoy living, go now. I'm not gonna go, no. Fucking care about you. Right. You have my attention. Speak. You are an interruption. State your business or become mine. We've come to speak with you about the Crate Slave Master. We need to know about their magical orb that supposedly prevents Orion corruption. You speak plainly and you hide your fear well. Still, your needs don't interest me, and I have no need of you. My people are hunters like yours. We stalk, we wait, we kill. Test us. The commander and I will prove our worth. So, it's a challenge then. Very well. I am currently amusing myself between targets. My current focus is the great sea monster in the caves nearby. Honor the Tethys Compact. That is the heart of Largos. Track it, kill it, bring me proof. Then I will tell you what I know about the crate. Ok. If you succeed, I'll find you. Rapaz, tá um calor danado aqui no Espírito Santo, mano.
Nossa, cliquei na hora errada. Ah, fuck was that? Impressive. I will present this trophy to the great houses in your names. You have earned the right of introduction. I am Saya al-Rajid. Now, as we agreed, the orb you seek is a thing of legend, known only to deep dwellers. Its origins are lost, but it is extremely powerful. It may nice. Pose its own dangers, but it does counter the undead dragon's influence. Wherever the orb is, those who die near it. Quem sabe ano que vem a gente configura um bot, hein? Os canal. I suggest a plan. I was brought close to the slave master when I allowed myself to be captured. If you do the same, you may reach the orb. I'd rather snatch it in transit while it's vulnerable. The pact desperately needs to reign in Zaiten's power. We have a difficult decision here, but at least now it can be an informed decision. Thank you for your help, Sayyid al-Rajid. May your steps be relentless. May your steps be relentless. Cara, tipo, os Largos são uma das melhores raças, assim, do Guild Wars 2, assim, são uma das mais intrigantes. É uma pena que a gente tem pouca coisa deles. Tá, tem duas opções aqui. Let's get ourselves captured like Sai did. Let's see the great procession in transit. I'm fast as the wind. Eu tô tentando lembrar aqui, porque eu já fiz essa parte da história, tô tentando lembrar qual que seria melhor aqui pra colocar na live. Eu acho que o Willing Captives seria o mais interessante, né? Vamos no... Transit. É transit mesmo. Achava que Largos era só body hand? Pois é. Uns tem boss. Outros tem história. Eu queria que tivesse essas três raças jogáveis, né? Tipo. Largos, Golden e Tango. Esse é muito da hora, mano. Do Guild Wars 1 pro Guild Wars 2 eles colocaram o Silvara e tal, mas. Silvara é da hora, tipo, minha raça favorita que tem aqui, mas. Podia ter mais, né, cara? Podia ter mais. We're ready, Commander, but there's a complication. The Order of Whispers reports that the crate are being extra cautious with the orb in transit.
They send two caravans every time they move it. One with the orb and one decoy. We hit the wrong one and the real one escapes. Oh shit. It's a problem, but I have the solution. Hit both processions simultaneously. It splits us up, but it also ensures we get the real one. Oh, vai dar merda. Alface canibal. Que alface canibal, cara? Respeito, Shivari. I'll meet you back here after I've dealt with my end of the ambush. Respeita, respeita as folhas de árvore. Capixaba não é carioca, não. Não pode fazer outro sotaque, não? And dead. Something doesn't smell right. Só se comprar DLC. Ô louquinho, meu. Ok, era melhor ter usado isso aqui, ó. Caralho, é o tanto de... Caralho, velho. Olha o tanto de bleed que os caras me aplicaram, mano. Você é louco. Caralho, o cara me aplicou 70 mil stacks de bleed, velho. Na hora que eu trocar de arma, mano. Refreshing, I feel energized. Ah, se eu chegar perto os bichos... Ah, ok, explode. Refreshing, I feel energized. Cara, esses knockback, velho. Tem raiva de... Knockback é uma parada que não deveria existir, velho. Sério mesmo. Ih, puxei o bicho ali, coitado do bicho, mano. Não, não, eu não quero o John Lee não, cara. Quero o John Lee não, não gostei do jeito que ele joga não. Numa party minha, a única skill útil dele seria aquela skill... Aquela skill que gera o pylon lá pra poder... Pulsar dano de Dio. Mas eu não gostei do moveset dele não, achei bem... Não combina com o estilo que eu jogo, não. Quem é esse Paulo? Não, não quero... Não quero ele não, cara. Por incrível que pareça, eu queria dropar a Xin Yang. Porque ela... O moveset dela é melhor do que o do Diluc. Ela serviria bastante pro Abyss, tá ligado?
Fala aí, Poligode. Poligode é foda, velho. Poligode nem fala, nem pra falar. Pô, Auron, você não tá me seguindo na Twitch, cara. Poligode é foda, velho. Em vez de me lembrar, ó, você não tá me seguindo lá na Twitch, não. O cara deixa passar, velho. Aí não dá, né, cara? Fala pra nós, Poligode. Vai fazer raid hoje? Ou melhor, vai fazer live hoje? Acho que é de level 70, né? Deixa eu ver aqui. É 70, de level 70. E eu ia saber? Dá pra saber, cara. Saber, cara. Fiquei conversando, até passei do lugar ali, é. Rendezvous Evaporatia. Search by the river. A mulher morreu, hein? Nem lembro se ela morre ou não. Tá o ex dela aqui. Finalmente alguém que não quer ele. Carambolas. Eu também não tenho Axe pra ele, velho. Axe não é. Axe é da Apathy. Eu não tenho lança pra ele, tá ligado? We must discuss. Live, acho que hoje não, ok. Quem sabe amanhã é o sexto. E lá. Cara, Largos é muito da hora, velho. The explosives did not sufficiently weaken her prey. Is she alive? I need to get this orb to Traherne at Fort Trinity right away, but I can't just leave Apatia behind. You do not have a choice. The crate overwhelmed her and carried her off. She is no longer here. Among my people, we would say her steps have faltered, and be done. Come, I will deliver the orb for you. I would enjoy visiting Traherne again. I owe him a favor, and Largos always keep our oaths. You Esse should FDS return vai ter treino quickly na to the Black Fouque. Horse. The longer you stay, the more likely you will hear Ó, tidings. Poligod. From Torchrac. Poli That manda. will help your friend. Polistream, Poli manda. Traherne needs that orb, and I need to be at Fort Trinity. But I Vocês will be back gostaram do before she touch lá can no expect. vídeo que eu lancei lá no canal? Gostaram do touch, o nome do personagem? Ou alguém. Ou vocês não perceberam o nome do personagem que eu tava usando? Eu e você, Poligode. Queria que Largos desse pra criar umas. Criar um. Isso aqui é Streets of Devastation, né? É. Queria que Largos fosse uma raça jogável nesse jogo. Triste, mano. Velha história dos Poletreinos. Eu quero saber se alguém percebeu o nome do personagem na live, no vídeo que eu postei lá no canal. Os caras vão sair daqui da live, vão lá no canal pra olhar o nome do Azura que eu tava usando. Duvido que o Hightech não abriu o vídeo agora rapidinho só pra olhar. Olha lá. Folk Giveaway Bank. Esse aí é o. Opa! Tem um waypoint aqui pra destravar. Esse aí é o personagem dos giveaway, mano. Ah, aquele dali não, tá muito tenso. Não vou destravar aquele waypoint ali não, mano. Tô indo pro lugar errado. Estou indo para o lugar errado. Não sei se o Forever tá aqui ainda, mas é sobre aquela parada de querer personagem ou não, tá ligado? Eu também nem queria o Child, eu só peguei o Child mesmo porque eu tava querendo constelação da Ningguang. Tipo, o moveset desses personagens 5 estrelas não me interessa, cara. Caraca, eu passei ele pelo local ali, mano. Ô louquinho, meu. Eu não vi o waypoint aqui, o portal ali.
Déficit de atenção não me permitiu obter essa façanha previamente. Pois é, né? Esse negócio de déficit de atenção atrapalha um monte de gente, velho. Eu incluso. Essa missão é muito da hora, cara. Essa missão da captura aqui de Trinity, do Forte Trinity. Seria melhor se eu tivesse um escudo aqui, mas beleza. A gente percebe em qualquer vídeo longo. Pois é, Tech. Quando a gente for gravar lá os vídeos lá da update lá do Griffon, eu vou fazer um script pra ele, tá ligado? Captura ou defesa, não sei, eu não lembro. The only thing we know for sure is that it's steeped in powerful magic. As long as it works, we can figure out why it works when the war is over. Zaitan's forces are coming. Why aren't the Asura gates functional? I'm sorry, Marshal. We can't seem to isolate the problem. It could be our proximity to Orr. Or maybe we've got the saboteur. This is critical. Without those gates, we're cut off from any reinforcements. Autobot farmando mais um. Greetings, Commander. I was sorry to pull you out of the field, but you and the crate orb you discovered are needed here. I go wherever you need me, sir. I'm not in this crate yet. Você só precisa ser pay to win, Polygon. Só isso, cara. Fortunity seems to be shaping up well. I hope so. We've seen a huge increase in undead activity while we've been establishing our. Roda lá. I believe the major attack is imminent. Roda nas lives liso desse jeito porque. Tipo, fazendo live de história do Core é bem complicado, tá ligado? Bem descomplicado, na real. Agora vai ver as lives de WW. As lives de WW lá. Estravadeira, mano. Que triste. Magical ou mecânico failure. Saboteurs. Aguenta aí. Starting with the lumber camp. We've lost a lot of workers, and we need that timber. You take point. Não seria live do Alan se ninguém me ligasse ou mandasse mensagem, né? As lives do Auro a gente tem que interromper mandando mensagem e ligando pra ele. É um trio elétrico? Pois é, né, cara? É uma banda inteira de rock, tá ligado? Meu celular. Fã, nisso eu tenho que fazer até Quaro, cara. Uma vez que eu fiz, eu dropei um Ascended. Eu tenho que ir lá fazer Tequaro pra reclamar que eu não dropo Ascended. Tocando sonzinho. Ai, velho. Sei esse cara não, mano. Quando eu trabalhava no escritório, ficava puto com o pessoal que eu via, o pessoal que ficava colocando qualquer tipo de música no ônibus, tá ligado? Alto-falante do celular. Eu ficava muito puto com isso, mano. Até eu descobri que existe fone intra-auricular, né? Aí não dá pra você ouvir porra nenhuma, cara, do lado de fora, tá ligado? Coloca aquele fone no ouvido lá e se desliga do mundo. É, esse. Foi meio bosta essa localização aqui, mas beleza. Vamos em paz.
Dá pra perceber que eu não jogo de mesmer, né? Porque até as mantras eu não carrego. É tipo eu jogando de Firebrand no WW. Vou lá pro meio dos inimigos lá. Opa, tem que carregar a mantra aqui. Esqueci de carregar a mantra. Mas nisso tem que jogar mais de Firebrand, né? Pra poder aprender a carregar as mantras, cara. Tem que aprender a carregar as mantras. Por que que você fugiu? Why did you run away? Olha lá. Achei que o bicho não ia ter tempo de chegar um pouco pra frente. Eu coloquei o negócio bem pra trás ali. Não era pra ter feito isso, né? É um whatever, Vai dar knockback na mãe. Tô economizando tudo, cara. Aqui não é raid não, cara. Preciso fazer DPS, não. Eu não preciso ficar usando as minhas skills de bloco pra poder ficar bloqueando. O teleporte do Veil Guardian. Nossa, isso aqui é muito bom, cara. Isso aqui é bom demais. Guardando pro boss, tá certo. Ai, velho. Queria colocar um escudo nessa build aqui, mas a preguiça não deixa, mano. Seal the gate! Eu ia fazer o Xuxadu, cara, mas se eu fizesse o Xuxadu, ia trocar a skin, né? Eu ia colocar a skin da... Get the fuck out of my... Treherne fica me atrapalhando ali a fechar o portão, mano. Porra, Treherne. Mother, forgive me. Eu ia colocar o Gastly mesmo. Yeah, do not fault, we can defeat them. Yeah, sure. We can defeat them. Yeah, sure. If you say so. Shadow for kids and teenagers. É, cara. É treta. Cara, me dá uma raiva, velho, que esses bichos ficam... Olha só onde é que... Olha onde é que os bichos ficam, velho. Olha só. Eu tô fazendo jumping puzzle não, jogo. Get those cannons firing. Fire the cannon! Até agora eu não vi nenhum canhão, hein? Cadê os canhão atirando? Não lembro disso aí, não? História do Core, né, cara? Não vai lembrar mesmo, não. Olha lá, olha só, o bicho voltou ali pro mesmo lugar, olha lá. Eu quero saber o que, que de atrativo que tem nesse lugar aqui, mano. Sério mesmo. Dá pra...
Vem pra cá. Puxou, clone. É auto-ataque. Mata esses bichos. Nice, finalmente estão atacando de lá da ponte que partiu e colocando os inimigos aqui, mano. Finally. Demorou só 10 horas só. We are defenseless. Don't fret, my friends. I'm gonna run away. Estou fugindo, para quem não entendeu o que eu falei. Tem como não, cara. Meu cérebro troca de português para inglês, assim, e foda-se, tá ligado? Tem como. Tem como não. Achei que o Treherne tava atacando o ar, velho. Ele tava atacando o bicho aqui que spawnou. No time to lose. We need to secure the underwater gate. Você pega 90 você na live. É, imagina se eu tivesse. Eu comprei uns livros, né, no Kindle pra poder voltar a aprender japonês, tá ligado? Imagina se eu tivesse estudando high-tech. Aí é um follow. Não, cara, vocês têm que aprender japonês comigo também. Se eu posso, por que vocês não podem? Já pensou em fazer full N? Eu tenho um canal, cara, só que, tipo, tá. Sei lá, não sei. Teria que pegar um jogo que eu acho muito da hora e que tem muita visualização pra eu poder fazer uma live em full English, tá ligado? Ou então eu teria que trocar o nome desse canal aqui e colocar PT e em no título da live. Eu já pensei em fazer isso também, tá ligado? E ficar trocando de português pra inglês no meio da live. LOLzinho é o caralho. LOLzinho não dá pra jogar não, Hightech. Isso aí é coisa de... Alão. Alão aniversariante que joga LOLzinho. Genshin até que dá pra fazer, cara. Ok, sure. If you say so. Olha lá, tipo, os comentários trocam aleatoriamente, cara, pra inglês. Não tem, eu não tenho o que fazer, tá ligado? Eu não tenho o que fazer. Será que por aqui por cima dá pra ir? Não, por aqui por cima ele volta pra baixo aqui também. Não, ele não pode, Hightech, porque infelizmente hoje a live é de Guild Wars 2 e vai pro canal do YouTube. Aí você me fode, cara, se eu colocar alguma música com copyright, cara. Pode até mandar o vídeo pro Alan, entendeu? Mas infelizmente, Alan, eu sei que você tá aí, cara, assistindo. Ou o Alan tá no banheiro. Mas infelizmente não tem música de feliz aniversário hoje não, cara, porque a live vai pro YouTube.
O que vocês acham? Pode fazer um trial, né? Tipo, trocar pra... O que que acontece? Ano que vem, a gente vai focar um pouco lá nos bots que a gente vai utilizar, né? Na Folk. Daí eu pretendo... Eu pretendo fazer mais giveaway, né? Tanto em live quanto em... Questão de eventos e tal. Pela Folk, né? Eu sei que é pra ir pra lá, pro outro lado aqui. Mas enquanto eu tô conversando, eu não queria que... História me atrapalhasse, não, diálogo de história. Então, por isso que eu tô aqui matando os bichos. Daí o que acontece? Eu não sei se seria um projeto interessante, entendeu? Tipo, colocar half português e half English no canal aqui. Castigando a louça. I am ready to roll. Daí é outro projeto interessante também que eu queria fazer ano que vem, né? Seria começar a fazer speedrun de algum jogo, entendeu? Daí isso aí ajudaria bastante, né? Porque speedrun dá bastante visualização, né? Aí se eu trocasse o canal pra half English e metade português. Fort Trinity symbolizes our determination. It stands as a mark of our unity against the dragons. Acho que ficaria da hora. We will prevail. We will fight to rend the darkness with steel and flame, always looking toward the dawn. Our victory at Fort Trinity will show the world that we can strike against the dragons. When we are ready, Speedrun de we will MOBA. prove that even in the Sanctum of Awe, they are not untouchable. We can reach Aí the tá que dragons tem umas ideias estranhas, cara. Não sei. We can assault Arar. Não We can destroy Zaitan before the sei que é dragons isso não, catch cara. Que us. ideia estranha, cara. O cara quer me ver jogando LoL. É o Hightech Dragons querendo me can ver fly. jogar LoL We e can o fly. Sysox querendo me ver jogar FPS. Eu não sei o que vocês têm de. Não sei o que vocês têm de doideira, não. Tipo, eu jogando LoL ou eu jogando FPS, cara, seria a I'm glad you pior got the dragon's coisa attention. que vocês iam ver I'm na vida, tá excited to know ligado? the names and faces of those who will defeat it. Fort Trinity is secure for now. So if you have no objections, I'd like us to turn our attention to Lion Guard Não, mas não Arar. seria divertido, tá ligado? I know she's still in that great city somewhere. She helped Tipo, us secure seria it. a I want to pior, protect eu it. fazendo as piores caras Our possíveis, work ends assim. up here in Fort Metade Trinity. do gameplay ia ser We eu can share the desapontado, tá restless ligado? days. E o problema é que quando eu tô meio desapontado com as paradas, eu meio que fico mudo, entendeu? E não seria pra live ficar mudo não é interessante, entendeu? Mas é isso mesmo, você quer ver eu jogando MOBA, tipo, meia hora sem falar nada, né, Hightech? Eu olhando pra tela assim, ó. Ia ficar desse jeito aqui, cara, ó. Eu tô fazendo da minha vida. Ia ficar tipo isso, tá ligado? Só analisando as expressões de ódio e descontentamento. Ai, ai, ai.
Tô louco, ó. Os caras dando bait aí pro Nightbot. Nightbot baniu o que agora? Acabou a missão aqui, né? Nem tava. Que o Nightbot te baniu aí, cara? Tirou uma risada bizarra. Ai, velho. Onde é que tem que ir agora? Tem que ir lá em Mount Maelstrom. Agora vai ter que limpar o monitor, mano. Fica mandando caps o bot bunny. Pois é, cara. Acho que eu vou ter que estender a quantidade de caps, porque esse pessoal gosta de mandar caps. Ô, louquinho, meu. Falar nisso é pra live de 12 horas lá que se pá vai bater, né? A quantidade de pontos aí. A Hightech falou que vai participar das 12 horas de live, né, Hightech? Olha seu privado no Discord. Vai lá, Hightech. 100% dos views do Alva vão virar mod pra poder aproveitar o chat em paz. Aí não tem como, né, cara? How am I going to liberate? Esse waypoint aqui é por aqui que eu abro. Yep. Não. Por aqui por baixo, acho. Yep. Fazer figurinha. Cadê? Tem que liberar aquele waypoint ali também. Cacilda. O bom da internet é isso, cara, é os memes. Ô, me erra, bicho. Cara, a gente não deixa em paz, cara. Nightbot banindo o tiro de novo, olha lá. Mais fácil eu fazer isso aqui, mano. Ah, tá valendo porra nenhuma, não. Aí eu já. Auro um empreendedor ali fazendo as contas de quantas. De quantos artichoke tinha ali em cima. Não vale nada, não.
Eu ia remover, mas o alvo foi mais rápido. Pois é, cara, você fica dando mole aí, ó. Let me be clear. Our goal here is to find and retrieve our missing comrade, Apatia. This place reeks of Zaitan's touch, so don't take unnecessary chances. Stay alert. Eu poderia remover, cara, essa parada do Caps aí do Nightbot, entendeu? Mas é, pra spam protection é bom, porque já teve cara que apareceu aqui no canal postando um monte de coisa muito duvidosa e uns portrait em ASCII, tá ligado? Que é de coisa que não poderia ter, né? Tipo, já tentaram desenhar pênis, já tentaram desenhar boobs, entendeu? Por isso que eu não removo. Stay out of these waters. A Etec tá ligado nos esquemas. Já fizeram isso na live dele também. It's more toxic than any poison. I wonder if that's what happened to the crate. When I was here before, they were swarming over this whole place. We can't assume they're gone. Vários caules. If the corruption killed them, they likely rose as fresh undead. Follow me, everyone. Single file and watch your step. I don't want anyone falling into this water. I don't want everyone falling into this water. Eu vou ficar aqui por último, cara, só pra... Tem aquele botão que você usa, né? Aquele atalho que você usa pra poder andar em vez de correr aqui no Guild Wars, né? Só que... Eu não lembro qual que é. Aí eu esquecendo de carregar as mantras. E aí, Beholder. A trilha sonora do Guild Wars 2, cara, do Core, é muito da hora, mano. Muito da hora. Fala pra nós, Beholder. Tô tranquilo, e você, cara? Only thing protecting these crates from Zaitan's influence. Now it will protect Fort Trinity. Você viu que o Treherne é pouco se fudendo pros crates, né? A Orb tava protegendo os crates, agora vai proteger Fort Trinity e foda-se os crates, tá ligado? O John Lee é real e não curti muito. É, eu tava falando com o Forever mais cedo aí, cara. Eu não gostei do moveset dele, não. Não gostei do moveset dele, entendeu? Quem me impressionou mais foi a Xin Yan. Quer dizer que você dropou o John Lee, cara? Nice. Congratulations, apesar de você não... A não ser que você não queria ele, né? Eu tô prestando atenção no chat aqui, eu quase morro. 63 tiros, é. O Child que eu dropei da última vez foi com 56, né? Então... Pô. Eu não queria dropar o Child, o problema era que... Eu ia dropar ele, tá ligado? Por causa das constelações da Ningguang. Não tem muito o que fazer não, cara. Eu vi um maluco com C6 da Ningguang e tipo, era... Ningguang C6, cara, muito sinistro, né? Pois é, cara, mas é tipo assim, eu não gostei do moveset dele com a lança, entendeu? É igual, tipo, eu curto pra caralho Great Sword no Guild Wars 2, sabe? Porque não é lerda. Eu já não curto o Greatsword no Genshin, porque é muito lerdo. Eu acho o moveset da Tianling muito melhor do que o dele. Aquela skill dele de sinergia, a skill que ele constrói os constructs dele, é muito da hora, tá ligado?
Mas é... O ataque normal e o ataque carregado dele eu não curti tanto não. Ah não, Treherne. Pô, você travou, mano. Olha só, velho. Trava não, Treherne. Tava tão bom, cara, você andando certinho. Acho engraçado que nessa missão aqui... Não, vamos colocar todo mundo. Vamos colocar o pessoal mais importante aqui nas missões, tá ligado? Vamos colocar o Commander do Pact. Vamos colocar o Treherne, que é o Marshall. E vamos colocar, cara, o pessoal... Os pessoal mais importante apontado pelas três ordens, tá ligado? Não, não vai dar merda não, tá ligado? Tipo... Caralho, começou aqui. Rapaz, não sei se dá pra ouvir na live, mas começou o bagulho aqui sinistro aqui, velho. Começou a chover, trovejar, o bagulho tá tenso aqui, mano. Eu foda, velho. O Alan fica postando esses print, esses emoji aqui. Aí eu tenho que dar alt tab pra ver que emoji que o Alan tá postando, tá ligado? Pra ver se eu conheço ou não. Way do 20. Ok. Thor tá voltando. Roubaram a Mjolnir dele, né? Tá porra, velho. Isso mesmo, empurra o bicho lá pra baixo, velho. Vai acontecer igual acontece toda vez, velho. Os bichos reseta. Você tinha dropado esse aí que só viu agora, saquei. Saquei. Agora eu queria saber, cara, na última live que a gente fez no modo de história do Guild Wars 2, eu acho que eu vim nesse mesmo lugar, cara. Eu tenho quase certeza que eu vim... Não, foi nesse mesmo lugar ou foi em outro? Pera aí. Eu tenho quase certeza que foi nesse mesmo lugar aqui. Eu vou dar uma olhada lá, mas... Pera aí. Onde é que a gente vai? A gente tá continuando pra cá pra subir lá pra ponte que partiu, né, aqui. É isso aqui que a gente quer ir? É pra lá? Onde é que a gente tá indo? Eu não sei mais pra onde é que a gente tá indo. Ah não, era aqui. É aqui que é pra subir pra lá. É. Tem break stunk agora. Ok. Fica parado aí, fica parado aí. Carai, que skill é essa, mano? Ok. E pra baixo. Ih, virou zumbi, fudeu. By the Pale Tree, Zaitan's corruption has claimed Apatia as well as the crate.
Is she... F in the chat, boys. F in the chat. Is she still in there suffering? Or is she just a mindless husk? Either way, this is a cruel end for a noble hunter. It doesn't have to be the end. Having an undead captive to study, especially one we knew well, could be a huge boon to the Pact. Caralho. A maluca não tem coração não, velho. As Azuras são foda, velho. I agree. And when we're done here, we travel to Holbrecht to tell her legend to the Skald, so she'll be remembered forever. That is the Norn way. Que vocês estão postando nome in game, nome de Discord? Eu não pedi nada disso ainda, cara. Then to Holbrecht. Pedir nada disso, e além do mais, vocês são moderadores dessa porra. Se for assim, eu também vou postar o meu, cara. Aí eu mesmo vou participar do sorteio da Folk. Feels sad, man. Feels really sad. A parte era legal. Spirits of the wild guide you to the mists. Marshal Trahan, should we accompany you to Holbrecht? E como não sou mó de Afonso. I like that. All shade. Great Lord. Não sei nem se eu tenho o personagem fabuloso do Auro. Valeu. Eu acho que é fabuloso o personagem. Da hora. Eu não tenho nem Holbrecht disponível, né? Como é que gente rica vai pra Holbrecht aqui, ó? Eu posso escolher o Mistlock Sanctuary ou eu posso escolher o Armistice Bastion? You have no power here. Seja por isso, não. Esse lugar é muito da hora, velho. Só que o foda é que eu não sei onde é que tem que ir. Pera aí. Ah, lá no Great Lodge. Tem um level ali, hein? Impressão minha, ele botou a cam tipo a do Genshin. Impressão sua, cara. Tá tipo a do Genshin? Se tiver é porque... Tem coincidência. Hear me, Holbrecht. Okay, tá meio de lado. I sing of Hypatia and the legend she forged. She was many things. Skyrim, terceira pessoa fala, isso tem que voltar a jogar Skyrim, cara. Tem que voltar a jogar Skyrim. Dovahkiin. Lydia tá lá me esperando. Because fighting one dragon was not enough. She was determined to fight them all. Jormag, Zaitan, and any that follow. She repeatedly proved her valor and worth at Clore Island. Killing scores of undead and saving hundreds of innocent lives. Moreover, she helped recover an artifact that now shields Fort Trinity from Zaitan's influence. Hesha's life ended on that mission, but her glorious legend lives on. Now,
Hear the words of the last person to fight by her side. Ah, mas tem a parte da história lá, né? Que ela fala que ela acha que tipo ela não serviria para casar, tá ligado? Por tanto de merda que aconteceu com ela. Faz sentido. Hail Apatia! Hail Apatia! Não serviria assim. A mulher tá traumatizada, cara. Deixa ela, velho. Ela tem o direito de não querer casar, velho. Caralho, vai tá caindo um toró aqui, sinistro, mano. Como eu nunca pensei em fazer isso nesse cara. Ou os caras gostam da Serana mesmo, velho. Temple of the Forgotten Gods. Onde é que eu vou agora, mano? Eu quero ver onde é que esse waypoint. Eu acho que esse waypoint ele vai me trazer pra cá, né? Pra cá. Vamos pegar aquele waypoint ali só pra. Só pra ver. Eu tiro o trauma dela. Olha os caras aí, velho. Dovahkiin. Ah, vai pra Lion's Art, velho. Sai desse lugar maldito, Lion's Art. Nhe. Lugar de plebeu. Olha o zap aí, pessoal. Lá vem. Ai, velho. Lembrou aquela música, o Hightech? Aquela. Tu tá cracudo, tá ligado? Tyria has suffered. We gather now with newfound purpose. Zaitan's servants storm our homelands. O Beholder, é porque o pessoal fica falando, ah, esse pessoal da Fulca é tudo rico, é tudo milionário, tudo rico, tudo milionário. Aí você tem que, de vez em quando, você tem que esbanjar a riqueza, tá ligado? Porque, aparentemente, o povo vive de imagens, né? Now if we can just keep the impetus you started, then we'll have a chance. Que poético as músicas que o Auron escuta. Sei. A live daquele dia lá, você postando as músicas lá, ó, tá gravada, cara. As músicas que você escuta é muito pior do que as que eu escuto, cara. Eu tenho lives pra provar, tá? Eu tenho lives gravadas pra provar. Carai, Treherne, você fala muito, mano. Eu acho que eu falo muito e você fala muito mais do que eu. Apatia gave her life to defeat Zaitan. The best way to honor her is to see that task completed. Someone I'd like you to meet. É Larcos. Our visitor may cause alarm, so privacy is paramount. É porque ninguém nunca viu Largos nesse jogo, né? Greetings, Marshal Treherne. As you've requested, I've come to honor my oath. Excellent. Let's speak with the commander and give you an assignment. Isso é uma música high-tech, eu nem conheço se for. Are you well?
Eu nem sabia quem era aquele MC, como é que é, MC Marra, MC não sei como é que é o nome do cara. Aprendi aquele dia que vocês estavam colocando música dele na live. In the name of the Concordat of the Tetios Houses, I greet you with respect. Sempre que eu vejo esse cara, eu lembro do Aziel do Soul River. É, lembra bastante, né, o estilo da máscara e tal do... Essa mina, é. Soul River é da hora, mano. Abaddon, the human god of secrets, was cast out of Ara by the other deities, and his name was erased from history. Very little remained. Konohatron. Zaitan craves something inside that temple, so we must get there first. Saya will accompany you as a guide. It will be dangerous. You will need all your skills to travel with me. I've yet to meet anything I couldn't overcome. As I remember. I look forward to this, Commander. Until then, may your steps be relentless. Keith mandando a mensagem aqui. Acho que agora é uma boa hora, hein? Vamos lá, pessoal. Quem tá vendo isso aqui no YouTube, ó, vocês perderam a chance, hein? O pessoal que tá na live aí agora que não é moderador, por favor, linka aí seu Discord aqui no chat, seguido do seu nickname no Guild Wars 2, se você for da Folk. Se você não for da Folk, não vai valer, entendeu? Linka aí essa porra. Discord e nick do Guild Wars 2. Você vai ganhar um ticket pra participar do nosso sorteio que vai acontecer no final desse mês de uma Incine Fucking Raider. Eu até deslogo desse personagem aqui, ó, pra mostrar pra vocês a Incine Fucking Raider. Linka aí agora. Que eu tenho que continuar essa missão de história. Viu? Até rimou. E ó, incinerator. Link agora. Eu vou ali pegar uma água a mais. Pra vou deixar aí, ó. Ô Hightech, ô Alan, linka aí o de vocês aí igual vocês estavam linkando. Só pro pessoal saber como é que tem que ser feito aí o esquema. Que eu vou ali pegar uma água e já tô voltando. Vou colocar esse link aí que você passou, Birroda, vou colocar ali na lista pra eu ver depois. Account tag, Discord tag, isso aí. A account tag é essa daqui, ó, que você... No menu de contatos aqui. Vou esperar mais uns 5 minutinhos aqui enquanto eu tô... Aí complica, Birroda. Faz uma conta lá do Discord, entra na Folk aí só pra
Só pra você participar, cara. O jogo tá atualizando. É, acho que é exclamação Discord, aí tem o link do nosso Discord. Ou exclamação guilda, alguma coisa assim. Não lembro qual que é o comando. Outra coisa, é, eu vou aproveitar aqui. Vai rolar um giveaway aqui, tá? Pra... só o pessoal que tá assistindo isso aqui no YouTube ficar com inveja. Eu tô logando aqui no Nightbot, eu vou rolar um giveaway aqui agora. Esse giveaway vai double luck pra subscriber, né, obviamente, né? É... e... pessoal que tava no chat aqui até os últimos 15 minutos... não precisa de entrar com nada aí no chat, né? Obviamente. Eu falo que não precisa entrar com nada no chat. O Hightech, a primeira coisa que ele faz é tentar usar uma exclamação giveaway. E ele escreve giveaway errado ainda. Só pra trollar. Uma hora dessas eu que vou te trollar, Hightech. Eu vou colocar uma mensagem no Nightbot aí pra você, só porque você fica usando exclamação giveaway aí. Uma hora dessas eu que vou te trollar nisso aí. Pra quem não sabe aonde olhar a tag do Discord, você pode olhar a tag do Discord aqui, ó. Você vai no User Settings, aí em My Account ali. Você tem na sua account lá, você tem a user tag no seu Discord, que ela é... basicamente o seu nick, hashtag não, é hashtag mesmo. É, quatro números, se eu não me engano, né? Após isso. Acho que é sempre quatro números, um bagulho assim. Não, eu acho que é quatro números, né? Acho que é sempre quatro números no final. Dá uma olhada aqui no meu Guild Wars 2 Efficiency. Vamos lá. Count characters. Pra ver o que eu vou sortear hoje na live. Vamos lá. Você clicar no nome, já bota sua tag na memória, só dá Ctrl V. Aí, disso aí eu não sabia. Bom, não dá pra eu olhar aqui agora porque o Discord tá com o modo Streamer Enabled, tá ligado? Eu vou sortear essa skin aqui também agora na live, pra quem tá aqui na live. Lembrando que todo mundo pode participar, é só colocar alguma mensagem no chat. Se você estiver lurcando, você tem que obrigatoriamente ter escrito alguma coisa no chat nos últimos 15 minutos. Pra poder ser... validado para esse sorteio aqui, entendeu?
Então é só escrever alguma coisa no chat e é isso aí. Alguma coisa no chat. De começou os spam do high tech. Oh, nice. Lembrando, pessoal que tá no chat aí, o Beholder mandou, lembrando que eu já pedi já o nick do Discord e o nick da conta, tá? Se vocês não mandarem, é, perde uma entrada pro sorteio. Você vai fazer live hoje, Hightech? E roda 100% de chance até agora, olha lá. Deixa eu já colocar aqui no documento aqui o do Beholder, pera aí. Abriu o Google Docs. Live do Auro. Dia 2 do 12. Coloquei ali já. Já mais alguém aqui, ó. Agora são 7h30, né? Até 7h40. Até 7h40 eu vou deixar vocês aí colocar isso aí no chat, entendeu? Então se a pessoa chegar aqui até 7h40 e colocar no chat lá o link do Discord e da conta, ou vinculado à FUC, vai tá válido pro sorteio. Fora, depois de 7h40, não tá válido mais. Enquanto isso, eu já cheguei aqui perto da parada aqui. Vamos rolar o giveaway aqui, né? Lembrando, os últimos 15 minutos de quem tava ativo no chat. E a pessoa precisa me confirmar aqui no chat aqui agora, que ela ainda tá no chat. Então vamos lá. É, mail item... alguém, né? Esse aqui vai ser o negócio. Eu vou rolar o giveaway agora. Good morning. Good morning. Good morning. Vamos dar reroll, vamos dar reroll, vamos dar reroll. Ai, caralho. Vai o cara. Ai, velho. Minhas costelas, velho. Não aguento, não. Eu fico até me perguntando, isso aqui é o high-tech mesmo? Isso aqui é o high-tech mesmo? Olha o local que o personagem tá ligado? Valeu, GG, congratulations. É, congratulations nada, né? Foi o double sorte do Twitch Prime, né? Ó, send. Vê. Beleza, Illuminati?
Então o segredo é postar emoji do Illuminati aqui antes de rolar o sorteio. Tira isso aí dos inscritos. Não pode, Alan. Cara, não pode, cara. Pode não. Já não tem, tipo, nada, tá ligado? Para os inscritos. Deixa igual para todos. Não, não pode, cara. Eu tenho que deixar. Tem que deixar os inscritos ter duas chances a mais, entendeu? Porque, tecnicamente, para mim, uma pessoa se inscrever no meu canal, ela não tem nada de. Be warned, there are dangers here not of the dragon. Ela não How much tem, patience tipo, will it seem still in these halls? Lead Commander, I will follow. Ela não tem incentivo nenhum para se inscrever no meu canal, entendeu? Então, pelo menos pro giveaway, pros giveaway tem que ser double luck. Caralho, eu lembro dessa missão, mas eu não lembro como é que sobe aqui, mano. Será que é lá por baixo, né? Eu lembro que eu passei a mocota aqui a última vez que eu fiz essa missão pra aprender ir lá pra cima. E eu acho que era um bagulho meio óbvio. É, se eu fosse um streamer grande, tipo, da quantidade de visualizações que o Tipote tem, por exemplo, eu tiraria, até tiraria de boa isso aí, mas como é. O pessoal geralmente não tem incentivo para se inscrever aqui no canal, não tem como eu tirar, tá ligado? Find a way into the cathedral. How the fuck am I gonna do that? Around here. Faço ideia de como. Não sei se é lá por fora, não sei se é por aqui por dentro. Aqui por baixo. Eu lembro que era um negócio meio óbvio. Qual é dessa shrine aqui? Eu não lembro disso aqui não, mano. Lembro dessa shrine, não. Eu não lembro nem o que essas skills debaixo d'água faz, cara. Vou mentir pra vocês, não. Aproveita a Switch. Devoted. Of the Deeps. É louco, mano. O cara me fez usar o Break Stun ali, velho. Isso é louco. É, cara, tem que ter alguém pra. Tem que ter alguma coisa a mais para quem se inscreve, cara. Infelizmente, eu não sou streamer. Eu não tenho a quantidade de seguidor que o Tipote tem, não, entendeu? E eu digo mais: se eu tivesse a quantidade de seguidor e inscrito que o Tipote tem, não, já faço live, né? Basicamente a semana inteira, mas eu faria giveaways assim. De outras coisas também, tipo, não só do Guild Wars 2, mas também de outros jogos, entendeu? É igual, eu tô jogando bastante Genshin agora. Se eu tivesse a quantidade de inscritos que o Tipote tem, eu colocaria, tipo. Eu faria sorteio das primogênitas também. Só que do jeito que tá, tipo. No Brasil não tem como, né? No momento. A moeda tá bem ruim.
combat ready. Por que pirata aqui, mano? Why? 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 Giveaway de uma ação da Microsoft? É isso, Hightech? Bom também. O bicho vai me dar knockback, hein? Não deu knockback não, mas achei que ia dar. Bem que eu usei skill antes, né? Então... eu não queria isso não, eu queria focar nisso aqui. Isso aí, pega o bagulho e coloca ali. Coloca o bagulho aqui. Nossa, mas que saco, mano. Caralho, mano, what the fuck? O maluco me irritou ali sinistramente. Olha o barulho da lava, olha o barulho da lava. Isso aqui que abriu agora? Acho que foi, hein? Não. Aqui era o outro local. O que que abriu agora? Foi aqui? É, foi aqui. Ok. Poderia ter usado a skill ali de Break Stam ou whatever. É o Necromancer. Branch Leap, um pedaço de madeira. Devoted of Nightmares. Ai, cacete. Where are you? Demora pra bater um bal no bagulho ali, velho. I got a bal. Everyone, calm. That was easy. Eu não lembro nem o que a gente tá fazendo aqui. Investigar o bagulho, o que que era pra fazer. Na hora que eu uso a skill defensiva, o maluco para de cuspir, velho. Aí você tá de sacanagem comigo, mano. Two shrines.
We must be close to the Altar of Secrets, the center of the temple. Inspiratory down. Cards completed the test, ok. É basicamente a mesma coisa então. Mandar um slash ball aqui, só porque eles mandaram também, né? Mandar um slash ball, vem. Oh, nice! Slash ball de novo. I've lifted twice this. Place here. E pegar outra aqui. Place here. The altar should be in the next chamber. Be cautious. The altar should be in the next chamber. Give me some treasure. Nope. Something's wrong. We must be swift. Something's wrong. We must be swift. Oh, the eye and the mouth of Zaitan. You too will serve Zaitan. No, slave creature. We serve our oaths, and those oaths demand your death. So be it. To death and beyond. Oh, look, man. Zaitan demands your death. Ai, mano. The dragon roars in fear. These ancient foundations will not withstand the sound. Escape quickly before we are buried forever. Tipo, escape quickly. Aí, tipo, era só cair no bagulho e andar 2 metros. What the fuck? Well fought and well won. Most impressive, my ally. It was victory, but we still lost the artifact. True. But we've made a dragon no fear. That, commander, is a victory to relish. Maybe we can still salvage this. What do you know about that creature we faced? I do not know for certain. What is certain is that you've just encountered two of Zaitan's most powerful servants, and that they escaped your grasp. Not for long. I'm reporting to Traherne right away. We'll see if we can't organize a pursuit. I will also carry this news when I return to be freed from my oath. May your steps be relentless, Hunter. Be relentless, Commander. I shall carry word to Traherne. Ok, I shall carry word to Tra... E teleportou. Aparecendo um jogo que eu conheço, cortando as linhas de diálogo, velho. Eu queria fazer live por mais tempo, mas tá chovendo pra caralho, velho. Tá chovendo pra caralho aqui. E eu tô sem no break. É. Vai ter que ser daquele jeito, cara. Daquele jeito. É. Você vai fazer a live mais tarde, né, Hightech? Só pra saber aqui.
Eu não lembro de você ter falado mais cedo aqui. Vou sim, beleza. É, você falou lá em cima que eu acabei de olhar. É, eu vou terminar minha live aqui. Lembrando que agora que a gente tá com esse sorteio aí da lendária, pro pessoal que participa da Folk, né? É, já aproveita e segue lá o meu canal, né? Que é esse aqui. Segue o canal do Hightech, segue o canal do Polygod também. Que se assistir as lives de nós três, você tá elegível a participar do sorteio. Então é... Hightech inclusive linkou o canal dele ali. Nesse canal agora, desculpinha pra terminar lá. Pandemia, cansaço, descarga elétrica. Tudo isso é importante, Beholder. Se queimar isso aqui, cara, não tem o que fazer não, tá ligado? Queimar isso aqui, eu tô fudido. Queimar esse computador. Infelizmente, ao contrário do que pensam, Auron Milionário ainda não existe, cara. Vai existir o Auron Milionário, mas no momento... Isso ainda não se realizou. Através de sinal de fumaça. Fazer uma live ensinando a fazer sinal de fumaça. Aí sim. Bem, eu vou acabar a live aqui. Amanhã eu tô de volta, né? É, não sei. Talvez Genshin, talvez Skyrim, sei lá. Talvez até um Dragon Age Inquisition, talvez um Dragon's Dogma. Não sei o que eu vou fazer. Não sei de que vai ser. Sexta-feira eu tô de volta também com o Guild Wars 2 aí, quem me acompanha só pelo Guild Wars 2, e valeu aí, pessoal. Até amanhã. Fala lá na live do Hightech às 23 horas hoje, tá? Sorteio da lendária, lembra lá. É, ticket pro sorteio da lendária, desculpa. Só falando corretamente aqui. Então, falou galera, até amanhã e é nóis. Fui-se.